Fala pessoal, sou o que vamos aqui para mais um rotina do trader, uma rotina do trader diferente e também especial, mais voltado ao planejamento de contas para a gente fechar os meses aí positivo. Então todo mundo aí é, quer viver de trade, quer ganhar dinheiro com trade e aí se perde um pouco dos gerenciamentos aí das contas e tudo mais. O que eu tenho para mostrar para vocês hoje aqui? É, como você pode planejar para terminar um mês com pelo menos dois mil reais de ganho, tá? De forma inteligente, consistente. É para fazer dois mil reais. Vamos entender o seguinte: se eu quero fazer dois mil reais, né? Vamos escrever aqui. Se eu quero fazer dois mil reais no trade, eu tenho que entender que eu vou ter um planejamento durante o mês e no mês eu vou ter quatro semanas de cinco dias em média vou ter 20 dias no mês para mim se fosse os dias corridos eu teria que estar tá fazendo aqui por mês é, por dia a média de 100 reais só que nem tudo é uma maravilha né vamos dizer que se você quiser fechar e fazer dois mil reais por mês no day trade o gerenciamento deveria ser o quê? Vamos dizer que você vai ter uns 5 dias ruins, uns 5 dias ruins que você pode terminar negativo e tudo mais. E como é renda variável, é, você não vai ganhar nem cem reais certinho, nem é, muito acima nem muito abaixo. Se você quiser manter essa média e manter a disciplina em cima disso aí, então vamos dizer que você vai tomar cinco stops no mês. Então você tem que ter é, calculado aí pelo menos uns 15 dias, e isso se você seguir as disciplinas corretas. né? Uns 15 dias fazendo médias de 140 reais. Vamos botar 135 reais. 135 reais. Tá, médias de 135 reais. Ah, mas 135 reais é fácil. Eu faço isso aí todo dia. Não é assim que você pensa? Tá falando bobeira aí, eu faço isso todo dia. Só que você faz isso todo dia? E qual que é o grande problema do, do day trader, esses iniciantes? O iniciante faz 135 num dia, no outro dia, né? O iniciante ele aprendeu o que a banca dele? Tá? Primeiro que banca, velho, é para jogador, tá? Se você trata seu dinheiro como jogo, como banca, você já sabe que você tá no lugar errado, você devia estar tá lá no cassino aproveitando seu seu dinheiro em outro lugar. Então aqui é margem operacional. Se você quiser viver, o dia que você quiser viver, você já muda seu, sua conversa. Você fica vendo um monte de picareto, um monte de sem vergonha aí falando de banca, falando de jogo, que isso aqui é igual jogo. Cara, por isso que você ainda não virou a chave. Por isso que você ainda não conseguiu parar e fazer um plano. Por isso que você é indisciplinado. Por isso que você não faz a coisa de isso para quem perde. Aí você que chegou no meu canal agora. E às vezes está caindo nos vídeos aí aprendendo certinho, fazendo certinho. É para você que está começando do zero, entender o seguinte: o dia que você respeitar uma meta fácil de bater dessa de 135 reais e parar é, ou ao contrário, parar com 135 reais de prejuízo, tá? Você pode parar aqui ó, com menos 135 reais. Menos 135 reais. Tá, você para com isso aqui. Então eu vou fazer uma conta simples aqui para você entender qual que é a margem. Primeiro, para você fazer os dois mil reais, tá. Qual que é a margem para você fazer dois mil reais? Quantos dias você vai ter que fazer que é 135 reais pelo menos por 15 dias e vamos entender essa como a gente pode perder cinco dias. Vamos entender assim, e se a gente perder R$ 135 reais em 5 dias? Eu teria quanto para perder? Seria R$ 135 reais vezes 5, daria R$ 675. Reais. Com R$ 675 reais eu conseguiria operar? Conseguir operar? Conseguiria. Legal. Então vamos entender o seguinte, vamos partir de um pressuposto aí que a gente Pode, poderia perder até R$675,00, né? Reais. Tá. Para mim ter uma margem para fazer os R$ 2.000, né? Se, ah, eu, e se eu começar, e se eu começar perdendo? Qual que é o problema do day trader do iniciante? Ele já começa perdendo no dia, no segundo dia, no terceiro dia. Se ele perder cinco dias seguidos aqui, ele perdeu o dinheiro, se ele colocar 600 reais, ele perdeu tudo. Aí ele perdeu tudo. Ele tá, tá fazendo de qualquer jeito, tá pesando a mão, perdeu tudo. Tá? Então, o que que a gente, como é um negócio mais complexo, né, a gente não pode chegar. É só fazer 135 reais por dia. Você vai na planilhazinha. Puta que legal. É 2 mil reais por mês, dá certinho. Bom, na planilha aceita tudo. Planilha é perfeita, tá pessoal? A planilha é linda, é perfeita. Você vai, vai fazer tudo lindo na planilha, tá? Mas você tem que entender o seguinte: se você tem essa, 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 esses cinco dias que você pode perder, então sua conta é o seguinte: você vai calcular esses cinco dias que você pode perder, mais a, a sua margem ali de R$ 2.675. É, de dois mil reais que daria R$2.675,00, e e cinco, tá se você quiser ter essa uma margem básica para você entrar e começar a fazer esse dinheiro se divide por dois isso aí dá 1300 reais 1.335 que seria praticamente fazer 10% ao dia no day trade tá então a margem que seria bem apertada para você fazer esse dinheiro seria uma margem de eu peguei esse valor do que eu quero o valor da minha perda e dividir por dois tá dividir por dois por quê? para ter uma probabilidade de, de bem apertada para mim fazer o trade então eu para começar a tentar fazer esse dinheiro por mês que é bem é bem arrochado para iniciante seria uma margem de mil trezentos reais pronto mil se eu quiser começar fazer uma meta de dois mil reais por mês. Ah, mas dá para começar com duzentos reais? Não, é por isso você não virou a chave até agora, porque você não ganhou dinheiro. Você quer fazer milagre, você não vai ganhar dinheiro. Não adianta você questionar, não adianta vocês falar, eu okay, aqui, eu tenho resultado, tá? Eu faço isso aqui, ó, facinho assim, todo dia, três mil, vinte mil, eu faço todo dia, grana para caralho. Ah, pera só um pouquinho, para quem não, Espera é, só um pouquinho aqui, ó. Esse aqui é o resultado, aqui, ó o resultado aqui de de, de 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 sete dias ó sete dias ganhei 101 mil reais 101 mil reais em sete dias tá depois a gente eu vou botar de pertinho que a gente vai, vai entender isso aí então eu tô falando de coisas práticas não tô falando de sonho de iniciante falando de cara que tem um setup de conta demo tá a gente tá falando de coisa real coisa prática o que dá para você adiantar seu lado Tá? Se você quiser coisa real, coisa prática, você vai começar a entender esse, esse detalhe aqui. Então você tem que ter pelo menos R$ 1.300 para você uh, ficar tranquilo na hora que você, às vezes, perder, começar perdendo perder um, dois dias. Isso aqui não te afetar. Se você colocar 200 reais para fazer 135 você perdeu R$135,00 e você já está sem chão no outro dia. No outro dia, você já está querendo recuperar os 135 que você perdeu no dia anterior. Aí não funciona. Você não vai conseguir é, trabalhar em cima de uma disciplina, tá? E aí, vem o problema. Aí você nunca vai conseguir seguir um plano. Porque isso aqui não é fácil de fazer. É um dia atrás do outro, pessoal. São cinco dias da semana, você vindo um dia atrás do outro, um dia atrás do outro. São quatro dias, é quatro semanas. Na segunda semana, você já enjoou, porque você enjoa das coisas que você faz. Aí você começa a treinar uma estratégia, você já muda. Aí você quer melhorar a estratégia aqui. A gente já tem as estratégias todas prontas. Aí você deu, deu um stopinho, você já quer mudar a estratégia. Entendeu? Por quê? Porque você sabe tudo. Tem que lembrar que você sabe tudo. Por isso você não ganha dinheiro. Então, no meio de tudo isso aqui, se você entender que a gente tem quatro semanas, você pode perder cinco vezes. Vamos, vamos supor aqui que você perdeu aqui. Ó, segunda, quarta-feira você perdeu. Terça-feira você perdeu. Você começou a semana ali perdendo, na sexta-feira você perdeu e aí no meio de, um, de, um, de uns dias desses que você perdeu numa quinta-feira. Vamos dizer que você perdeu aqui, ó. Você pode perder todas as semanas, você perdeu uma vez ou em uma das semanas você perdeu duas vezes na semana. Você ainda fazendo os 135 reais, ó. Aí você vai calcular 135 reais vezes 15, 135 reais vezes 15, tá? Daria 2.025. Tá, 2025. E o resto dos dias você perdeu. Tá? O resto dos dias você perdeu, ganhou. Não, mas a conta não fecha. Não, não fecha mesmo. Sabe por quê? Porque você não vai fazer 135. Tem dias que você vai fazer 90 reais. Tá, esse que é o problema. Você não vai atrás da conta perfeita. É isso que eu quero botar para vocês. Vai ter dias que você vai fazer 90 reais. Vai ter dias que em vez de você tomar um stop de 135. Você vai fazer menos 60, ganhar 80 tal, você vai sair lá, sei lá, você sai com 30 reais, e aí você não toma stop cheio. Vai ter dias, eu espero que vocês façam isso, que vocês vão fazer 200 reais. E aí você vai ver que chegou próximo tal, ali, deu tudo certo. Outro dia que você vai perder só 100. E aí você vai entrar no jogo correto. Em vez de fazer o negócio da planilha bonitinha, você vai entender que, tipo assim, no, no dia. Você fez lá 90, próximo do negócio, não tomou stop. Outro dia você fez é, 30. Então, os dias. Os dias, somando aqui, ó, 90 mais 30, menos 100, mais 135, mais 135, equilibrou stop. Equilibrou stop. Entendeu? Um dia ou outro, você deu 135, você tem que pular fora. Deu 135, detalhe: você vai operar com um contrato. Tá? aí que tá o negócio você não uma margem dessa aqui em hipótese alguma você pode passar de um contrato por isso que você vai ter que definir bem o seu o seu trade calcular bem onde tá teu stop definir lá 135 o meu stop tá lá você vai deixar o negócio ir lá ou você vai deixar o negócio da teu dinheiro é praticamente um para um imagina você vai fazer praticamente o que estratégia o quê ou pega C35 ou ganha C35 Mercado está enrolado, te deu setenta reais em um trade legal, deu outra situação, deu mais setenta reais no segundo trade. Você faz dois tradezinhos, bate a meta. Detalhe, eu te falei, o, o risco retorno de um para um, você já consegue limitar o stop. Outra coisa, você pode fazer dois trades, no máximo três, no máximo três tradezinhos aqui o quatro estourando, só que um contrato, um contratinho. Você vai usar um contrato. Tá? Um contrato. Aí se você chegar e for fazer as contas, na variação entre ganhos e perdas, e se você não ficar querendo ficar muito perfeito no 135, você pode parar aqui com 125, 115. Todo dia. 100, 125, 115. Vamos supor aqui que você fechou aqui com 100, 115, 90, 120. Você vai fechar com mais de 500. No outro, no outro, no outro dia, 290, 85, menos 100. Entendeu? Você vai fechar com 450, mais 100 aqui e tal. Você, fecha, você não precisa estar com 135 perfeito. Então você vai ter que entender o que? O jogo do dia a dia, da realidade do dia a dia, variável, o risco retorno, você vai ter que respeitar o stop, você vai ter que respeitar esses. Esses 5 dias de stop, você vai ter que buscar esses 15 dias. Não vai ser perfeito. E detalhe: no final de tudo, você vai chegar próximo dos 2 mil, ou passar um pouco dos mil, Ou vai ficar um pouco acima dos 2 mil, ou um pouco abaixo dos 2 mil. Acorda, não existe coisa perfeita. Não existe você sair. Ó, minha meta aqui, ó, nessa continha é 5 mil. Hoje eu fiz 13.420. Deu para entender, pessoal? Então, essa aqui é a forma para você entender o mercado de fato. O que, que você vai fazer? Então vai ter os dias do stop. Então você vai ter que limitar a certeza esses cinco dias. Você vai ter que entrar pelo menos com esse valor. Você vai entrar no máximo com o contrato. Fazer um gerenciamento para perder os 135 e parar. Você pode. A, a outro stop que você pode fazer é parar com metade desse stop e depois entrar de novo e perder mais metade. Ou perder metade, ganhar metade, terminar no zero, entrar mais um pouquinho, ganhar mais um pouquinho. Acabou. Lembra que é variável. A gente está fazendo uma renda variável e você no final de um mês. Ó, e é cansativo para quem está começando, hein? São 30, são, são 30 dias, 20 dias aproveitados onde o preço sobe e desce. É um sobe e desce de emoções aí para você terminar o mês positivo assim. Então essa daqui. É uma formulazinha para a sua cabeça entender como você tem que fazer a coisa. Esquece planilha, esquece conversa fiada, esquece qualquer coisa que estão te falando. Faça isso aqui, faça isso aqui. Mas ó, entenda os valores. Esse dinheiro aqui no day trade é para você perder. Esse dinheiro não é sua esperança. Nossa, com esse dinheiro eu vou ficar milionário. É para você perder. Na tua cabeça esse dinheiro é para você ter. Testar, tentar. Se você botar peso em cima desse dinheiro para você fazer isso aqui, esquece. Esquece. Você sem conhecimento nenhum, sem treinar nada, sem ter estratégia, pode esquecer. Você não sai do lugar. Você não sai do lugar nisso aqui. Mas essa daqui seria uma formulazinha para você começar a engrenar. Você fechou o um mês próximo de 2000 fazendo isso aqui, o próximo mês pode dá certo, melhorando, melhorando e daqui a pouco você está engrenando buscando estratégia, buscando mais coisas assim que podem te ajudar e você vai chegar no nível que você quer, tá bom? Tá, aí um gerenciamento para vocês, fazer um, um dois mil reais é, perdas, dias entendendo essa variação do dia lance de stop, quantidade de trades tá? você pode perder metade ganhar metade, você pode esperar o, o stop cheio, o ganho cheio você tem estratégias simples Pra você usar e se você pegar os detalhes que a gente vai passando para vocês no nosso canal, você vai fazer o seu dinheirinho e aguardar o lance do stop, entender o lance dos que a gente passou dos stops técnicos aí e você vai conseguir também, tá bom? E é isso aí, pessoal. Ó, deixa eu voltar aqui mostrar para vocês. Olha aqui, ó, eu falo porque a gente tem resultado. Ó, ó olha aqui, ó, 101 mil reais de resultado líquido. Em uma semana de trade. Beleza? Uma semana de trade. Ah, teve 40 mil de stops aqui. Esse stop aqui é o seguinte. Eu tenho que mostrar um monte de coisa para os trades. A gente mantém em média de 5 a 10 mil por dia. Né? Aí do dia que a gente bota é, alguma coisa aqui para... É, para a gente exemplificar para a galera do EAD. Né? Eu botei um cara que fazia besteira aqui. A gente faz grande, a gente recupera. Tá? Eu fico zero loss. Eu não, não, dificilmente a gente perde. Tá? O dia que a gente... Bota alguma coisa para acontecer, a gente vai lá e recupera. Eu vou botar mais umas pessoas aqui e o resto que é ação, tá, pessoal? Essas que estão pequenininhas é a ação do dia aqui, tá? Umas açõezinhas que estão, elas não andam nada, não é mesmo? A ação não dá quase nada, então é assim mesmo. Então, aqui ó, resultado do dia: 13.420, tá? 13.420, o mercado tá rolando, ó, por isso que ela fica oscilando, e aqui ó, 100.923, tá? Então se alguém fizer aí, se alguém te mostrar resultado, porque assim é fácil mostrar para a galera aí é o seguinte, é fácil vir aqui falar que dá para fazer 5 mil, 3 mil, 10 mil, e aí a pessoa não tem resultado, não faz dinheiro com isso aqui, tá? Nunca faz dinheiro, e fica falando um monte de coisa que você tem que fazer ou não tem que fazer. E aí, aí eu fico, eu, aí vocês me procuram no nosso EAD, lá no www.xtredesoficial.com.br, ou x 3 ou lá no meu Instagram, arroba e perguntando, tem que ser isso, tem que ser aquilo? Não, cara, da onde você tirou isso? Porque, cara, é renda variável, cara. É um negócio que, assim, é um dinheiro assim que você tem que fazer direito, senão você vai perder tudo. Só que você não pode, eu não vou botar medo em vocês. Você tem que entender que é uma ciência por trás disso aí. Tem o um porquê disso aí, tem o um como que o mercado se movimenta. Você tem que entender isso aqui. Você quer fazer 100 mil reais um dia? Então você vai ter que entender tudo que eu faço, todo, todo dia, para chegar nesse nível. Tá, e depois você vai fazer, ó, só no mini índice mini dólar deu 86 mil, ó. Ó, vou personalizar aqui, ó, só no mini índice mini dólar, o resto é ação, esse porcariado que tem aí no meio. Tá, Bitcoin, Bitcoin tá dando a grana fudida aqui, ó, ó. Só 95 mil reais, ó. Ó, tá dando aí, ó, 95 mil reais na semana, tá vendo? Em semana sim, ó, aqui, ó, semana é porque eu falo assim, ó, o personalizado aqui, ó, são, opa. Na semana aqui vai dar. Começou segunda-feira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias. Em 7 dias certinho, R$ 95 mil. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês cheguem um dia no nível de passar essa, essa quantidade. Mas isso aqui é o seguinte: você não vai passar de uma vez, ou se você tiver aquela ideia. Eu tenho 200 reais, eu vou entrar com 10, 5, 10 contratos. Você não vai conseguir ganhar dinheiro. Então você tem que ter um, um X de dinheiro, aquele dinheiro não pode ser um peso para você. Tá? Se você quiser fazer os seus dois mil reais e viver disso aí, você tem que ter um plano. Segue um plano simples, um plano onde você tem stop, onde você tem ganhos, onde esse ganho pode ser variável e termina o primeiro mês positivo. Terminou o meu primeiro mês positivo, tranquilo. Com um plano desse, fazendo isso aqui, você pode ir para o e já fazer com a gente todo dia, em vez de 135, até puxar um pouco mais, você tá pelo menos tentando fazer o 135 junto ali. Onde a gente vai entrar, onde a gente vai estopar, que daí você consegue fazer seu tradezinho, ver que você vai ficar próximo dos 135 ou mais e todo mês você fechar positivo. Com, com um tempinho ali junto com a gente, um, dois, três meses, você já amadureceu bastante, daqui a pouco você está fazendo 200, 300, 400 por dia. Só que você vai ter que passar o passo a passo. Primeiro você chega no 100, 135, daqui a pouco você está no 200, aí você acostumou a sua cabeça naqueles valores, você viu que o mercado aí é, é escalável demais você quer ganhos é, é, é exponenciais mesmo ele é, é a progressão nossa é, é, é anormal de grande os cálculos que a gente tem não é aritmético são são exponenciais então a gente sabe que, que que você pode escalar isso aí se você se acostumar com esses valores quanto mais rápido você se acostumar a entender principalmente o risco para trás da perda você vai conseguir escalar e começar a fazer seus quentinhos, mil, mil reais todo dia só que isso aí a margem está incluída, a estratégia tem que estar tá incluída, o planejamento mensal tem que estar tá incluído. Tá bom? Espero que vocês go gostem disso aí, eu passei de uma forma bem simples, bem para entender, para qualquer iniciante entender o problema de todo mundo e todo iniciante bota na cabeça. É entrar na, entrar num dia faz 135, no outro dia já quer fazer 300. Eu tenho um monte de gente que me, que, que faz treinamento com a gente e, e, e vai me mostrando o resultado. Primeiro dia o cara ah eu entrei com 100 reais, olha já fiz 200 Aí, no outro dia o cara, ah, ó, já tô com 400. Aí no outro dia o cara, ó, oh, cara, já tô com 700 reais. Eu já sei que o cara vai perder todo o dinheiro depois. Por quê? Porque esse cara não é do mercado, ele não serve o mercado. Ele não serve para nada um cara desse aí. Tá, pessoal? Um cara desse não serve para nada. Ele não serve para estar tá aqui operando junto. Ele é um cara jogador, é um cara que vai ficar girando, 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 e nunca vai sair do lugar. Agora, se você é comprometido, faça isso que eu tô falando. E daqui um ano, você vem aqui e me fala para mim como tá seu dia, como tá seu mês e como que que aconteceu com você no day trade. Aí você vai ver a magia do day trade, o tanto que isso aqui é bom. Você daqui a pouco você vai, depois que passar um período, você vai assimilar tudo isso aí. Você vai seguir uma disciplina correta, um planejamento correto. Você vai começar a fechar todos os meses positivo. Você não vai depender mais de patrão, não vai depender mais de nada, nem de ninguém, nem de vender porcaria nenhuma. E aí você vai ver o tanto que é bom. Você ser um trader depender só de você no mercado. Um abraço para vocês. Espero que vocês aproveitem esse vídeo. É, compartilhe com as pessoas, tá? Que estão perdidas no day trade para ver se elas colocam um plano, colocam juízo na cabeça e começam a, a virar positivo. A hora de começar a fechar positiva, a coisa começa a acontecer. Tá bom? Um abraço para todo mundo. Tamo junto. O mercado não é maravilhoso, não tem uma receita pronta. Entenda que planilha não serve para nada nisso aqui. Se você não entender o que você está fazendo, você vai só perder dinheiro. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu.